E aí, pessoal, beleza? Eu sou o Lucas e antes de mais nada, sejam muito bem-vindos ao segundo vídeo do ano. Primeiramente, eu quero desejar a todos um feliz 2022. Lembrando que eu também fiz um vídeo bônus e para quem quiser, ele vai estar aqui em cima no card. Bom, para começar hoje, eu decidi trazer a história do Vigo, nada mais nada menos que um dos vilões da série Corrida até o Limite. Quem assistiu sabe que ele foi bem importante, por assim dizer. Então, nesse vídeo eu vou falar sobre ele, e agora sem mais enrolação, vamos começar. Viggo Greenborn, um personagem que apareceu ao longo da série Corrida até o Limite. Ele provou ser um caçador muito experiente e chamou a atenção do público por conta das suas capacidades. Todos os caçadores possuem um diferencial, mas o Viggo mostrou que é ainda mais avançado, ficando na maioria das vezes um passo à frente do inimigo. A história gira em torno do soluço e o olho de dragão, porém ela fica ainda mais interessante quando olhamos com outro ponto de vista. No caso, vamos observar tudo que o Viggo fez para ter em mãos o olho de dragão, além de todas as emboscadas que ele criou para atrasar os cavaleiros. Bom, ele é muito calculista e pode ser comparado ao soluço quando o assunto é dragões, pelo fato de que ele caça as criaturas e precisa ter um conhecimento prévio sobre cada um para não ter nenhum problema depois. Basicamente, o Viggo estuda cada espécie para capturar o máximo de dragões que ele conseguir. Não sei se ficou claro na série, mas a função dele a princípio é vender as criaturas em troca de dinheiro. Lembrando que isso foi apresentado lá no começo. Depois, o foco principal foi recuperar o olho de dragão para expandir ainda mais o domínio sobre o arquipélago e, acima de tudo, controlar boa parte dos dragões. Com o avanço da saga, percebemos que o estilo de batalha do Viggo não é combate direto. Na verdade, ele prefere fazer um jogo de inteligência, onde tenta manipular todos ao redor, fazendo com que seu perigoso plano dê certo. Afinal, a maneira que ele controla as coisas de fato surpreendeu muita gente, pois como eu falei, na maioria das vezes ele sempre estava um passo à frente dos cavaleiros. Também temos que considerar a experiência. Com certeza, o Viggo sabe lidar com os inimigos e prefere estudar o comportamento deles para jogar sujo no futuro, se baseando em suas fraquezas. Na série, isso é bastante reforçado, onde nos episódios o Viggo sempre chegava primeiro nas ilhas ou já tinha controle sobre elas, montando armadilhas para atrasar o soluço na busca pelo olho de dragão. Uma curiosidade é que, assim como Johan, ele costumava enganar os outros para se auto-beneficiar, agindo de uma forma em que todas as suas ações iriam servir de alguma coisa. Ficou um pouco confuso, mas resumindo isso que eu falei, o Viggo nunca fazia algo à toa, pois tinha controle sobre a situação e também sabia que para enfrentar o soluço era preciso muito cuidado, já que os dois tinham quase o mesmo conhecimento sobre o olho de dragão, aumentando a dificuldade da batalha, onde uma ação errada podia acarretar uma série de problemas. Por isso, o Viggo usava inteligência para obter a vitória, levando a melhor na maioria dos combates. Não podemos esquecer que, além de toda a sabedoria, ele contou também com a ajuda do seu irmão Riker e se aliou com o Krogan para expandir seu exército e fortalecer ainda mais o seu império. Lembrando que os navios dele eram bem preparados e cada soldado, por assim dizer, tinha um treinamento bom, apesar de que um simples disparo do Banguela já derrubavam eles. Por fim, o Viggo se tornou um vilão muito temido, e o que dava crédito a isso era seu estilo de pensar, planejando cada movimento antes mesmo de alguém questionar. Ele pode não ser tão forte quando se trata de força física, mas compensa isso de outras formas. Bom, um exemplo legal foi quando ele percebeu que a Heather era uma espiã, e ele fez isso somente analisando a situação. Enfim, não é mais novidade que o Viggo é muito esperto, porém toda a sua destreza acabou em ruínas, pois ele não usou a inteligência de forma correta. No começo da série, ainda estávamos conhecendo seu império e só depois vimos a dimensão dele. Afinal, ser calculista pode ser bom, mas também pode ser ruim, já que em alguns casos o Viggo deixava de lutar e acabava perdendo o olho de dragão.
De fato, Viggo foi considerado um dos melhores vilões da série, com um repertório de capacidades que deixavam ele quase imbatível. Uma curiosidade é que o nome Viggo é de origem nórdica e significa guerra ou batalha, sendo um detalhe bem legal, explicando por que ele sempre vai atrás de confusão. Outro detalhe é que o Viggo não conhece o Drago Sangue Bravo, já que afirmou não saber quem contratou o Krogan para encontrar o Besta Implacável. Isso com certeza é algo bem interessante, pois quer dizer que o exército dos caçadores não tinha ligação com o Drago e atuava somente com as ordens do Viggo. Até certo ponto, encontrar o grandioso rei era o objetivo principal, mas depois de um tempo, Johan traiu a todos e se juntou ao Krogan, dando origem a uma grande reviravolta na série. O Viggo fez de tudo para vencer e por isso, no final da última temporada, ele pediu a ajuda do Soluz para juntos recuperar o olho de dragão. Ele elaborou um plano utilizando um estridente como distração, enquanto o Soluz pegava de volta o artefato. Bom, o plano do Viggo deu certo, porém custou a sua própria vida. Tá, mas por que ele resolveu mudar de ideia? Pelo que vimos, ele disse que foi salvo por um pesadelo monstruoso e decidiu repensar suas atitudes. Por mais que isso tenha sido legal, já era tarde demais. O Viggo ficou lutando com os caçadores e o olho de dragão foi recuperado, mostrando que o Viggo foi muito importante, mesmo depois de causar um grande estrago. Aliás, o que ele fez não pode ser apagado, mas com certeza o jeito dele pensar era superior, fazendo dele um líder muito preparado, que não se importava em perder as coisas para atingir seu objetivo. Muitas pessoas consideram ele o maior vilão das séries, podendo ser comparado ao Grimmel em questão do nível de batalha. Eu mesmo acho ele um antagonista muito bom, que conseguiu cumprir muito bem a sua função dentro da história. Bom pessoal, eu vou ficando por aqui. Se você gostou de relembrar um pouco a história do Viggo, não esquece de deixar o like, de se inscrever no canal e de ativar junto o sininho de notificações. Dessa forma, você não vai perder nenhuma novidade. Escreve aí nos comentários o que você acha desse vilão e comenta também quem você acha mais inteligente, ele ou o Soluz. Confira depois os outros vídeos do canal e me siga também lá no Instagram. O arroba vai estar passando aí na tela, junto com o link do meu servidor no Discord, que vai estar aqui embaixo na descrição. No mais é isso, muito obrigado por assistir até aqui, fiquem todos com Deus e até a próxima, tchau!